Boa, vamos lá, vamos buscar o dragão. Dragão. É, vocês estão com a Dragon Fire aí, né? É, só. Para aí, pera aí. Hã? Vem aqui, olha pra mim. Qual é o animal que é o rei da selva? Ué, um macaco. O Simba. Todo mundo Vai, sabe que é quem um é? macaco. Mais É o inteligente. Simba. É o animal que é o rei da savana. O macaco? Simba. Ah, Agora sabemos que o House não é um macaco. De acordo com ele, ele é o mais inteligente. Macaco? House, é sério, qual que é? Macaco? Ah, você tá querendo me trollar. Simba. Qual animal que é o rei da savana? Ó. Hein? Ó, já chamou uma parada aqui. É, Nick, Guarda qual do Keeper, o guarda do dragão. É o dragão, é um animal da floresta. Ah, é só. Sabe o leão? Ah. Aquele que te esmaga com a mão! Era pra isso a piada? Caraca, salvo, fui salvo pela parede. Tá pensando numa vila, né? Não. É! Ah! A Pave. Como eu falo, aquele filme Transformers, A Vingança dos Derrotados? Não. Olha o que achei! Na frente do portal. Agora, House, isso daqui vai ser a vingança do derrotado. Tem que pegar o ovo, cara. Tem que pegar o ovo. Pegar o ovo. Espera, Nick. House, essa é a vingança dos derrotados. Tchau. E eu tenho um totem aqui, por que que eu não tava usando ele? Denick. Dentro? Dragon Skip, tô aqui dentro. Pô, quando vocês saíram ficou. Fica muito bonito, Nick! não é? Eu! Dá o TP logo, velho! Mas eu tô na sua frente! Olha logo que tá vindo ali, velho! Puta É vida, mano! Ai, eu tô esse é o pegando dragão que fogo! matou minha Meu família! Deus, cara! Cadê ele? Eu na frente do House e o Dragão! House reclamando. Ah! Cara, cuidado com esse poder de mão, velho. Esse poder de mão é muito zoado. Dragão, é a hora de você pagar toda a minha Ah, família. passagem Você. da coisa. Ah, esqueci o nome. Dragão, Ué? essa hora Por que eu dei o eu poder pra encher e não irei enche, velho? A gente tá matar. tomando dano de fogo, cara, eu acho. Opa, uma outra. Pera aí, por que que eu tô cantando sobre o dragão ainda não. Opa, isso daqui parece legal. Coloca a música de Skyrim nesse momento do vídeo, House. Da Pessoal, Copyright. olha o que eu tenho na minha. Nossa! Quem que é a minha espada que dá 8 de dano? Ninguém, mano. Ninguém tá jogando com espada, tá jogando com magia. Eu achei a espada que a gente tem que usar pra matar o dragão. Agora eu tenho o dobro. Pra você ter noção, tá vendo isso daqui que tá na minha cabeça, Nick? De vida. Os meus corações aumentaram. Eu tô aqui na Torre do Dragão já, assim, quando vocês Eu estão tenho falando uma aí. calça de mago. Quando vocês estão falando aí, eu tô na Torre do Dragão já. House Aí. Mequetrefe. Depois a Nossa. gente que não te espera. Pô, mas me pode ficar com essa calça, que House, você tem ideia do que é ter do uma barra extra de coração? Uma Ah. barra inteira extra? Vai na hora de brigar, você só apanha. É, mas eu que mato os bichos sempre no final. Mentira, mentiroso. Mentiroso. Ó, Mentiroso! sincronia. Isso daqui é Mentiroso! a. É, eu tenho o sabre do cavaleiro, uma espada que dá 9 de dano. Nossa. Bullying! Ela não tem aspecto flamejante, só que Ah, também é? é da 9. Aí, tá Eu porra. derrubei o TNT. Espada. Ah, e dá uma olhada aqui nesse capacete que eu tô usando. Olha só. Colocar a coloração extra O Que caiu Rafi fui eu. Ter é isso que dá, é dar uma olhada derrubado. no meu capacete. Ó, esse daqui é o capacete mais da hora que tem. Eu penso ser um rei com isso daqui. Olha só. Tá, ninguém liga. Um rei. Opa! É que isso daqui Os é o cristalzinhos, eu lembro deles.
Tem os cristais, como é que faz? Tem que bater, né? Tem. Tenho a espada do cavaleiro lendário, vocês não tem nada. Como é que acende mesmo? Todos estão azuis, quando eles estão azuis não dá pra negociar, ué. Joga fogo. Joga fogo. Ô, Raul, vem cá. Vem cá. Eu não tenho. Oh, isso aí parece muito legal. São espadas, eu uso espadas. Ah, e Nick? Oh, a magia da morte, velho. Pode ficar. Taca fogo nos cristais que vai abrir o portão. Tá. Não precisa ir até o fundo. Vai até a metade do corredor e já taca. Aê, the door is open. Estou muito mais forte agora. Open fucking door. Opa. Magic. Ah, peguei. Cara, esse cara aqui, ele ficou com a espada, Raul. Hã? Quem que é o dono dessa espada que eu tô segurando? Sei lá, velho. Agora minha barrinha inteira é só de magia. Isso daí, ele era um Dragon Slayer. Isso daqui é a espada do Dragon Slayer. Seja eu que vou derrotar o dragão. Ó, tô tomando aqui um montão de. Eu também tenho que fazer isso. Oh, pessoal, olha isso. Vai até 40, daqui. Cuidado, vai até 40. Pessoal, olha isso daqui. Vê que lugar legal, velho. Alguém além de mim tá vendo o cavaleiro flutuando? Não, tô vendo também. Pessoal, olha pra lá, tem algo bem mais legal aqui. Que? Dragon Slayer Ghost, é o fantasma do Dragon Slayer. Vem aqui pra vocês verem. Olha só, olha aqui. Ah, que é isso? Não sei, só que é meu. Dragon Slayer. É um... de tridente, né? Oh, eu sou escolhido. Cara, dá a espada pra outra pessoa então, velho. Você quer catar tudo, pô. Tá com a coroa, tá com o escudo, tá com o Dragon Slayer, tá com a espada, tá com tudo, mano. Não, só olha pra trás. Pela madrugada, então, onde que apareceu isso? Ué? Eu caiu deixando... do nada? Aparentemente. Aí. Nossa, já vai, gasta, já tá gasto. É porque isso aí que a gente vai usar pra enfrentar o dragão. E essa magia aqui, velho. Vai usar isso e também a espada do. Calma aí, calma aí. Não pula aí não, ninguém. O lance é o seguinte, vocês estão preparados? Preparadíssimos. Eu sou o herói lendário. Olha o meu capacete, House. Isso aqui me dá uma. Eita, que legal! Eu usei a magia. Que magia capacete. Louca, velho. Nossa, isso é Minecraft, cara. Ah, ela tem cooldown de um minuto. Caraca, nem parece Minecraft, né? É. Muito bom, né, velho? Bom, então vamos lá. A aventura vai se encerrar quando a gente conseguir matar o dragão. E a gente precisa pegar o ovo dele, não sei como que vai ser, tá ligado? Então, foco, ó. Tentem pegar o ovo antes de matar, se é que tem como. Se é que a gente vai cair num ninho, não sei. Bora, eu só partiu. Vou jogar essa adaga fora. Não, deixa eu jogar as adaga fora. Caraca, que assim, lugar é esse, velho? Ah, aqui em cima, tá? Estamos lá em cima do lugar. Uau, esse é o final da nossa jornada. Vamos lá, Magic World. Nossa, Sturdy Bat. Tem a. Opa! Scarlet, tem a ninja, a faca ninja. Ah, vocês pegaram a mesma espada que eu tenho, fechado? Eu peguei a coroa. Você tá achando o quê? Nossa, agora eu sou roxa. Ô, Nick. Oi. É legal, Nick, você fica com duas barras de vida. É. A espada aí, ó. Eu e o Nick estamos com duas barras de vida, você não tem. Eu tô com a leg do Wizard. Eu também tenho ela. Só que, mano, eu tô quase completo, só falta a calça pra mim. Tenta tomar um Golden Apple pra ficar com o dobro de vida mais dois. A gente tem o dobro de vida, você só tem... Procurar mais baú por aqui, deve ter mais baú. Vai morrer muito fácil, Ross. Hã? Tu vai morrer muito fácil porque você não conseguiu a coroa. Não consegui não, não tem, ué, isso que eu faço o quê? Ué, eu e o Nick pegamos. Sim, só tinha duas, ué. Só tinha duas coroas, se aparecer uma terceira eu pego. Não, salafrário. Não tinha. Bom, pessoal, aqui é onde nossa jornada vai terminar. Estão preparados, guerreiros? Calma aí. Ah, não, tem que não, procurar mais não, baú, velho. Ó, aqui tem a túnica e o machado. Onde? Tem escudo também. Ah, eu já tenho tudo, já.
Eu sei, mas a gente tá procurando o resto, TNT, calma, você tá com vontade de acabar a série por quê, mano? Calma. Tenho que vingar a minha família, aquele dragão família, que todos os familiares. Ih, família. Você tem ideia disso, você é só um gordinho que fica em casa comendo aquelas rosquinhas. Cara, eu não tô com o kit completo, você entendeu? Tá faltando ainda o kit completo pra mim, que eu vou morrer? O que você precisa? Ele não entende, a gente tá procurando, não tem mais, não. O que você precisa? Não, é o coroa. Mas não quero, não quero. Eu tenho que achar. Achar a coroa. Tô com muita coisa no inventário. Ó, machado eu não quero, machado. Quer o machado, Nick? Não. Quanto de dano dá o machado? 8. Pessoal, olha isso daqui. Olha bem aqui em cima. Precisa olhar isso. Isso é pronto. Não, certo. Obrigado. Eu vou. Eu já organizei todos os itens. Eu vou deixar a luta com vocês. Pode ir. Acontece. Venha, não seja um covarde. Eita. Você é um homem e um homem. Vamos lá, estamos chegando. Eu sou um homem pedra. Errei! Chegou o Bitel. Agora é hora do escudo do TNT fazer alguma coisa além de nada. Ponte do dragão, vamos chegar perto do bicho, vamos chegar perto do bicho. Tararararão, não, não. Minha família. Ai, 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 tô pegando fogo. Já joguei a magiona das espadas nele. Corre, se movimenta. Peraí, eu vou. Nossa. Eu tenho um cinto que tem proteção contra fogo. Ah, mano, ele tem estágio ainda, meu Deus. Para de espada morrer. Caraca, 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 caraca. Tem proteção contra fogo. Joguei fogo contra fogo. Estágio 2. Estágio 2, ele tá no chão. Ai. O segundo estágio dele, cuidado. Joga o gelo, joga o gelo, joga o gelo, joga o gelo que tava ele. Gelo, magia, outra magia, mais outra magia. É igual eu tô apanhando muito. Caraca, dei muita magia nele. Agora vamos bater com o cacetete aqui, amarelo. Espada lendária. Eu tô usando lendária. Olha a espada, velho. Nossa, a magia da espada é forte, velho. O gelo nele. O terceiro estágio. Ele bugou na... Pontos, vida. Ele me jogou pro lugar longe. Não. Magia de cura funciona. Eu gostaria de derrotado agora. Caraca, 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 caraca. Queimando meus itens que não são necessários. Magia de gelo. Magia de sopa. Magia de tapa. Não, tô queimando. Nossa senhora. Dragão. Isso é pela minha mãe. Isso é pelo meu pai. Joga a magia das espada que é muito forte, cara. Muito forte. Vai se protegendo, não morre não. Olha. Ai, caraca, não passa. Ai, corre, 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 fogo, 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 fogo. Ah, olha, quase que acertei a cabeça dele, velho. Tirei agora a tua camisa. Bem no peito. Bate. Oi. Soco slash. Nossa, eu acertei a sequência, velho. Nossa, acertei até um murrão na cara dele lá. A gente tá quase matando, House. Come Golden Apple pra ter proteção. Ai, caraca. Vamos rodar, dá pra rodar nele, House. House, vamos rodar. Minha irmã. Isso, é pelo meu irmão. Mano, na cara. Ah, passou. É aqui. Nossa, muito fogo, cara, muito fogo. Espadada! Concluímos! Conseguimos matar o dragão! Concluímos o mapa do Ciclope. Sempre que a magia de espada final foi minha. Caraca, que da hora a aventura, hein, velho. O ovo! Lado. Mas aí, cadê o ovo do dragão, afinal? Ei, pera aí. Pra gente tomar. Tá aqui, é o ovo. O que a gente faz com ele? Você achou? Ué, a gente tá aqui do lado agora. Calma aí, deixa eu ver. Ah, pera aí, eu acho. Aqui, o ovo aqui, ó. Teleportado do negócio. Portaria de osso. Dá TP em mim. Acho que só um pode ter o dragão. Ah, a gente precisa esquentar ele. Aí, ó. Ele é meu. Dragãozinho, cara. Vem pra cá, Nick. Ah, você tá aqui. Olha o bichinho, velho. Que da hora. Domamos o dragãozinho. Será que ele é meu? Boa, galera. Ó, finalizamos aqui. Infelizmente, como a gente já terminou o mapa, galera... A gente não conseguiu achar a Fênix, mas
A gente spawnou ela aqui pra mostrar pra vocês, ó. Ela é bem da hora. Ela fica como um mascote pra gente, né? Mano. Beleza. Mas é isso, galera, ó. Aqui do lado dos bichos aqui. Então esse aí, Magic World finalizado, certo? Mais um mapa de aventura. Então se prepare aí, galera. Clica no se inscrever-se pra você não perder mais nenhuma das outras séries de aventura que estão por vir, certo? Além das outras séries que a gente já tem no canal e os jogos diferentes também que vão voltar, os survivals, galera. Vários survivals aí, certo? Então esse aí, deixa o gostei. Play aquela... Dá aquela marretada no like, galera. Se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!